Bem-vindo ao Clio Vlog. Deixe seu curtir e se inscreva aqui no canal. Salve galera, bem-vindo ao Clio Vlog. Então rapaziada, esse videozão aqui, na verdade eu vou tentar, é uma saga que eu tô tentando fazer no meu Clio que tá me incomodando. Há um tempo atrás eu troquei o cabo de embreagem, vou deixar o vídeo aqui no cantinho e na descrição do vídeo, porque depois de um tempo que o carro esquentava, ele começava a rangir, começava a ficar pesado e começava a rangir. Parece que tinha alguma coisa segurando. Aí fiz a troca, fiz o vídeo, fiz a troca, achando que era isso. O cabo novo tá fazendo a mesma coisa. Depois que o carro esquenta, depois de um tempo ele começa a ficar pesado e começa a rangir. Parece que o cabo tá de forma, sei lá, parece que tá segurando, alguma coisa segura ele. Parece que ele tá raspando em alguma coisa. Eu já tentei colocar silicone, tentei colocar, eu tenho vaselina ali em sólida, tentei colocar nas bordinhas ali para ver se ele dá uma melhorada. Tentei colocar um pouco naquele óleo Singer, mas só uma gotinha, só para ver se realmente melhorava, para eu ter a certeza de que é o cabo ou alguma coisa que ele tá errada. Então esse vídeo aqui vai ser uma saga de eu tentar arrumar essa coisa que está me incomodando. Isso é uma das coisas que hoje está me incomodando no meu Clio, esse pedal de embreagem pesado. Não porque está pesado o meu kit de embreagem, é o cabo que está rangindo. Então é desde aqui até onde ele puxa, que alguma coisa ou tá torta ou o próprio cabo que tá ruim. Nem que eu tenha que gastar com um novo cabo, que eu tenha que lubrificar com graxa para tentar desvendar isso. Hoje eu vou tentar colocar WD-40. Vou colocar na entrada ali para ver se ele penetra e vou colocar pela frente também para ver se dá uma melhorada. E só acontece depois que o carro esquenta. Depois que tu anda, sei lá, 20 minutos, que o carro tá quente, ele começa a pesar e começa a segurar. Parece que ele começa a arrastar. Parece que dilata e começa a arrastar. Não sei se acontece isso com vocês. Deixem nos comentários se já aconteceu, se acontece com vocês. Para quem tem embreagem aí a cabo, para quem tem embreagem hidráulica, não vai acontecer. Então vamos tentar fazer isso agora. Vamos ver se melhora. E num próximo vídeo eu trago aí o resultado. Hoje só vou tentar colocar ali. Não sei se vocês vão conseguir ouvir. Ó. Tu solta a embreagem, ó. Parece que ele tá agarrando. Isso me incomoda, cara, porque começa a pesar. Depois tu começa a dirigir uma hora e pouquinho, tua perna já não aguenta mais do peso da embreagem. Só que não é por causa do kit, porque a minha embreagem ela tá leve. Eu só sinto isso depois que o carro esquenta e depois que aí ele começa a agarrar. Mas vamos tentar colocar ali um pouco de WD para ver se melhora. Eu vou tentar comprar graxa em spray. Acho que tem graxa em spray, né? Pois é, boa ideia. Em vez de comprar um cabo novo, vou tentar colocar graxa em spray depois. Primeiro eu vou colocar um WD ali para ver se dá uma desagarrada, para ver se melhora. Vamos lá. Vou começar lá pela frente. Vou abrir o capô e vamos lá na frente lá tentar colocar pela entrada. Chega mais perto. Tentar colocar mais perto vocês aqui. Então, aqui vai aqui. Aqui vai aqui. Será que dá? Dá uma coisadinha aqui. Vocês não caem, né? Senão ferrou. Então, deixa eu colocar a mão aqui pra ver. Tá aqui. Então, vamos ver o que nós vamos fazer. Vamos abrir aqui, colocar com o bico, sem entrar, né? Essa merda tá meio capenga já. Então aí eu vou tirar o cabo. Tentar colocar assim.
estão conseguindo ver? Tô tentando colocar o... Vai colocar para baixo porque ele... Ah, caramba! Esse meu pingueletezinho aqui, ele tá caindo, ele não tá ficando. Eu preciso disso. Aí vai me estragar, né, a minha ideia. Aí. Vou colocar assim mesmo. Aí, agora vamos lá pra dentro lá, tentar colocar lá dentro. Lá dentro é mais complicado. Então galera, aqui vai ficar um pouco difícil, tá? Mas aí eu vou tentar ligar aqui, ó. Aquela lanterna que eu fiz review aqui no canal, vou deixar aqui no cantinho também. Cara, pensa numa lanterna legal. Ó, aí tu liga aqui, ó. Ela tem o imã aqui embaixo, que ela gruda no ferro. Se quiser colocar ela grudada, ela fica em partes. Então vamos lá tentar colocar. Caiu de novo. Já volto. Vamos lá, vamos tentar colocar lá, ó. Vamos ver se entra, né? Aí aproveitar e já dar umas pisadas aqui. Ó, consegue ouvir? Ó. Cara, isso tá me incomodando bastante. Se alguém souber o que é, deixa nos comentários, porque isso eu tô apanhando, cara. Já tô quase um mês tentando resolver isso e não consigo. Mas vamos conseguir, senão não me chamo de Janzão. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou tentar fazer os testes aqui, eu vou tentar achar a solução. Eu coloquei um pouquinho de desengripante aí, que nem vocês viram agora no vídeo. Coloquei o WD-40, que sabe que é a solução para quase tudo. E vamos ver como vai ser o resultado. No próximo vídeo aí, se eu tentar achar a solução, vou tentar mais alguma coisa, aí eu trago para vocês, porque eu sei que não deve ser só eu que tenho esse problema aqui. Já vi alguém perguntando sobre isso, então vamos achar a solução junto, pra gente ter aí uma embreagem um pouco melhorzinha aí. Sabe que a embreagem do Clio não é das melhores, não é das mais leves por si só. Então vamos tentar melhorar um pouquinho essa nossa embreagem, que agora tá dando aquela agarrada. E vamos tentar chegar numa solução, beleza? Então deixa aquele curtir, se inscreve aqui no canal se não é inscrito. Beleza? Valeu, falou, fui!